No vídeo notícias dessa semana, você vai conhecer um pouco mais sobre a história do professor de jornalismo Pedro Osório. Ele nos conta sua trajetória de vida desde a infância até chegar à docência na Unicinos. Conheça mais sobre as principais passagens que formam o seu perfil. O homem do campo que tomou gosto pela praia. Militar e militante político que virou professor da Unicinos. Trabalha hoje 60 horas por semana, dividida entre a docência na universidade e a secretaria executiva do Fórum Nacional pela Democratização da Comunicação. Figura conhecida entre os estudantes de jornalismo, o professor Pedro Luiz da Silveira Osório, ou simplesmente Pedro Osório, mostra uma parte de sua vida que poucos conhecem. Esse meu interesse o que veio a ser o interesse pela política, depois ele nasce em Santo Ângelo. Eu sou natural de Jaguarão, do interior de Jaguarão, e me criei entre a campanha de Jaguarão e as missões. E eu comecei militando, não seria bem militância, mas envolvido com o Grêmio Estudantil, fazendo promoções e viagens, né, pelos arredores, e acabei, quando entro no científico, então científico, hoje equivalente à parte final do segundo grau, eu entro numa escola pública e também começo a fazer parte de um Grêmio Estudantil. Essa atividade política, ela depois me faz migrar para o PT, no qual eu entro a contragosto, porque achava que não era um partido revolucionário, e de fato a vida demonstrou que não era. Claro que as minhas concepções já mudaram, mas respeito, eu continuo petista, e sendo petista, militando com maior ou menor intensidade, né? Sempre ligado ao partido, nos últimos tempos não ativo. Ingressou no jornalismo por acaso, pois sempre pensou em ser médico veterinário. A proximidade com os animais, em especial com os cavalos, vem da vida no campo. Natural de Jaguarão, viveu a infância em meio aos costumes e lidas de campanha. O homem que vive no campo é uma referência permanente em sua vida. Eu vivi com muita intensidade essa vida de campo, né? Nas atividades de campo, aprendi quase todas, até uma certa altura, o meu tio, por parte de mãe, acreditava-se muito que a minha vida se voltaria para a campanha, que eu ia, enfim, desempenhar funções lá por aqueles lados. Então, ele se empenhava muito em me ensinar determinadas coisas do campo, como trabalhar, como, enfim, cumprir essas tarefas que são típicas do gaúcho, que cria gado e que tem uma pequena lavoura e que vive basicamente daquilo ali. Mas esta vida de campo, assim, saber o que é o sofrimento e a lida de quem vive disso, e uma certa ética, né, de relacionamento, de solidariedade, de cumprir a palavra, de fazer as coisas que disse que ia fazer, né, que marca bastante o homem do campo de uma maneira muito pragmática, muito, às vezes, rude, muito decidida. Isso também acabou, eu acho, moldando a minha personalidade e o meu jeito de ser. Para formar a trilha sonora de sua vida, o professor admira cantores como Bob Dylan, Chico Buarque e Caetano Veloso, além de ressaltar compositores como Teixeirinha e Gildo de Freitas. Entre todas essas coisas que compõem sua vida, Pedro Osório também serviu ao Exército Brasileiro. Oficial da Reserva, ele conta que foi como militar que aprendeu a ser professor, pois lecionava, por acaso, para homens simples e, às vezes, sem instrução. Esse período, depois, refletindo com o passar do tempo, eu percebi que foi nesse período que talvez eu tenha me tornado um pouco professor. Assim. Eu sempre tive um pouco de aptidão para isto, né? Sempre uma forma da gente se realizar com pessoa é também alcançar, contribuir para que os outros cresçam e tal. E o fato de ser oficial, de ser tenente, e portanto comandar um pelotão, e portanto dar instruções, me obrigou já naquela época também a sistematizar uma forma de apresentar conteúdos e de me relacionar com o que são, na verdade, alunos, né? Então eu tenho três vertentes da minha formação, né? Uma vertente da política, uma vertente do campo e uma vertente do exército, embora esta vá perdendo, né, gradativamente o seu peso, né, tanto quanto isso é possível, à medida em que se limitou.
um determinado período da vida. O Vídeo Notícias desta semana fica por aqui. Até a próxima. Até a próxima edição.